Olá, eu sou Vera Lúcia da TV Itaipuaçu Web. Estamos aqui no Cine Teatro em Fio, no centro de Maricá. Nós vamos falar aqui, né, com o Quaquá, o Washington Quaquá. Ele é presidente do PT e está fazendo o lançamento do seu livro hoje, né? É Maricá, Cidade das Utopias. Fale um pouquinho, Quaquá, aqui do seu livro, que é muito interessante, está falando muito da sua cidade, não é isso? O livro conta a nossa história aqui em Maricá, como é que nós começamos a nos organizar aqui, como é que um grupo genuinamente popular, de gente do povo, se organiza, tira uma cidade das mãos dos coronéis, em especial de uma empresa de ônibus que dominava e controlava toda a vida da cidade, como é que nós ganhamos um governo e transformamos em 10 anos, fizemos uma transformação extraordinária na cidade de Maricá, reconhecida no Brasil todo, no mundo todo, admirada na região, na nossa região como um todo, as pessoas que conheceram Maricá. E vocês em Itaipuaçu sabem disso. Em Itaipuaçu você não conseguia chegar em Itaipuaçu, naquela estrada de Itaipuaçu, na Rua 1. Enfim, nós fizemos uma transformação brutal na história de Maricá e hoje o livro conta um pouco o que foi isso, esses 10 anos de governo, de hegemonia popular em Maricá. E vamos falar aqui com o secretário Diego Zeidan, de Economia Solidária, né, que vai acontecer aqui hoje o evento de anúncio da ampliação do programa Renda Básica da Cidadania. E ele vai fazer um pequeno resumo para você que não pôde estar aqui hoje. Tudo bom? Tudo bom. Bom, a gente está aqui no evento, o senador Suplicy veio prestigiar também o evento, está aqui conosco, vai fazer uma palestra sobre o Renda Básica, que é um projeto que ele ajudou a criar aqui no Brasil, tem uma lei que ele aprovou junto com o presidente Lula. E aqui em Maricá é o único município em que a gente executou essa lei e implementou o programa de Renda Básica no país inteiro. Então, Maricá hoje, através do cartão Mumbuca e do Bolsa Mumbuca, a gente paga o Renda Básica para as famílias carentes e a gente hoje está fazendo um anúncio de ampliação. A gente vai ampliar para mais famílias o cartão Mumbuca e a gente vai fazer uma diferença que a gente vai começar a pagar o cartão Mumbuca por pessoa e não mais por família como era antes. E nós vamos falar aqui com o vereador da cidade de São Paulo e ex-senador Eduardo Suplicy, que está aqui e vai participar, né, do anúncio da ampliação do programa Renda Básica da Cidadania. Como está aqui em Maricá participando desse programa? É um momento de felicidade para mim. Se trata hoje de um passo pioneiro que Maricá dá, no sentido de se instituir aquilo que já é lei no Brasil, mas para ser instituído por etapas a critério do Poder Executivo, começando pelos mais necessitados, como faz o Bolsa Família, até que tenhamos um dia plenamente instituída para toda a população brasileira a Renda Básica de Cidadania, o direito de toda e qualquer pessoa, não importa a sua origem, raça, sexo, idade, condição civil ou mesmo socioeconômica, de participarmos todos da riqueza comum de nossa nação através de uma renda que, com o progresso do país, na medida do possível, será suficiente para atender às necessidades vitais de cada um. E é com grande alegria que eu cumprimento o prefeito Washington Quaquá, que iniciou, o prefeito Fabiano Horta, que continua expandindo a Renda Básica de Cidadania, e inclusive o Diego Zeidan, secretário de Economia Solidária, que aqui está sendo responsável pela execução e implantação da Renda Básica de Cidadania. Portanto, meus parabéns a Maricá, um exemplo para todo o Brasil e para o planeta Terra. Muito obrigada pela entrevista. Obrigado. Aqui é Vera Lúcia da TV Itaipuaçu, imagem de Beto Vídeo. Música.